Você já ouviu falar em economia solidária? Não. Nunca ouviu falar? Não. Não, conheço sociais, mas... Uhum. É, ações sociais para melhoria da economia das pessoas e do investimento. Não sei se seria a mesma coisa. Aqui em Varginha, você conhece alguma cooperativa, por exemplo, de catadores, né? Que tem aquela... O pessoal também faz confecção, né? E eles montam aquela associação pra trabalhar em conjunto. Você tem conhecimento de alguma associação, de alguma coisa? Oi, não. Em Varginha mesmo, eu sou há pouco tempo. Ah, para. Conheço, eu já trabalhei. Era de costura. Uhum. E como que funcionava lá? Todo mundo trabalhava, depois o lucro era dividido, né? Uhum. Você valoriza esse trabalho de artesanato, que o pessoal desenvolve? Sim, gosto muito do trabalho, uhum. Valorizo muito. Qual foi a última vez que você adquiriu um? Adquiri ontem. Eu comprei um porta-controle remoto. Aqui em Varginha tem muito cooperativa assim? Tem. Tem. A economia solidária vem se apresentando nos últimos anos como inovadora alternativa de geração de trabalho. Nós que trabalhamos aqui dentro, aqui nós não... E tirar foto, nossa, filmagem, aí não pode. Beleza, falando. Em Varginha, um exemplo claro é a Cooper ED. Criada em 2003, a cooperativa de reciclagem do município faz a separação de materiais como plásticos, metais, papéis e outros, sendo retornados para reaproveitamento como embalagens e outros produtos finais. Gente, a situação é complicada, eu não posso estar filmando. De qualquer forma, vamos ver o que consigo aqui. Ah, essa aqui que é a esteira, né? É. Ah, liga ela aí, mãe. É a quantidade de materiais, em cada lugar, né? Por exemplo, aqui eles estão colocando... Aqui é o PPA. Ah, tá. Esse aqui é o PAD branco. PAD colorido. É. PAD verde. Começa nos caminhões, aí cava tudo misturado, depois passa ali e separa. Quanto de lixo vocês pegam por dia? Geralmente, eu sei quanto é reciclado por semana, por dia. Por semana, quanto? São umas 30 toneladas por semana reciclado. Depois o granulado retorna o mesmo material. Saco de lixo, ele é lavado, extrusado, faz o grão. Aí um faz um sabioso, um saco preto, um faz mangueira. Mas passou aí na esteira e foi já pensamos, né? Aí é só a triagem de lixo doméstico mesmo. O chorume, o reciclável e o hospitalar, né? Aquele ali já, esse aqui já é o chorume lá, aquele lá, ó. Aquele ali já foi reciclado, já tirou tudo dele, tá indo pro aterro pra aterrar, né? Por alguns instantes, a sensação é de que você ainda não viu de tudo e ainda não sabe lidar com o pouco que conhece. Algumas pessoas precisam conhecer o mundo através de grandes acontecimentos, de grandes pessoas, de check-ins para o exterior ou outros gêneros alimentícios para o ego. Ninguém perde tempo pensando no que se pode conhecer em um aterro sanitário. Lá, não se deposita somente entulhos, mas a maior parte dos medos, fracassos, memórias e restos de consciência. Podemos também encontrar alguns picados de dignidade, que não são de quem aprendeu a lidar com o mau cheiro ou as surpresas de uma caixa revirada, pois estes são inteiramente dignos pelo simples fato de estarem ali. Vocês acharam, né? Você que achou, não foi? Se você fosse aqui na hora. Pensei que era uma boneca. Eu perdi com o dedo, eu vi que era uma criança. Peguei e saí correndo. Dignidade muitas vezes deixada numa caixa de lixo. Aqui encontramos de tudo, até criança, como diz um catador. Situações assim mudam o nosso conceito de ignorância, que talvez seja o crédito que se dá ao que já é bem reconhecido. Gente, é engraçado pensar, porque... Eu achei o local muito colorido. E a alegria do pessoal lá é meio que contagiante. Aí a gente consegue até esquecer que a gente tá no meio do lixo. Bom, eu acho que antes do trabalho de separação, esse pessoal conseguiu fazer um trabalho de reciclagem de consciência. Porque não é mole ficar no meio do aterro. A economia solidária
aplica na reversão da lógica capitalista ao se opor à exploração do trabalho e dos recursos naturais, considerando o ser humano na sua integridade como sujeito e finalidade na atividade econômica.